наездника. Ясно. А свідки немає, нічого не доведеш. Так. Тому справу треба закривати. По суті, це умова. Давайте пошукаємо інших постраждалих. Нора казала... Seja bem-vindo de volta. Нам по процедурі твій притулок обшукати треба на предмет наркотиків. Vai ser aqui mesmo que você vai morrer. Chegou a hora. Você tem matado quase todos os amigos, é sério. Chegou a hora de ter a vingança. Ai, pare-se. We'll be right back.
chuva. O que aconteceu? Aonde eu estou? Isso é um sonho ou é real? Me solta! Me solta! O que você pretende fazer com isso? Vamos lá, Queen. Eu sei que estamos mexendo com perigo, mas nós precisamos resolver.
prepare-se para sua última batalha. А коли завтра поборемося, чи коли... Що? Сьогодні? Por favor, me ajude. Salve-me e salve meu amigo Luan. Me ajude, salve-me e salve meu amigo Luan.